tá longe para ser uma coisa super diferenciada e bem elaborada, mas quando a gente chega perto, dá para ver que são pedaços simples de papéis, que foram cortados de maneira simples também, mas que no conjunto forma uma imagem fantástica. E eu adoro árvores, então eu tô chocada. Esse aqui é super interessante porque parece que é um tronco que acabou de ser cortado e meio que ele tava na chuva, então ele tá cheio de lama. Bem, então depois dos quadros, eu estive com as madeiras e troncos. Ali são meio que o broto de algumas leguminosas. Essas fotografias que são incríveis. Em particular, teve uma que eu simplesmente amei. Não sei se eu vou conseguir encontrá-la aqui agora. Nossa, essa aqui é fantástica. E por último, as árvores. A ideia, eu imagino que seja pegar a mesma árvore e fazer um 360 dela em diferentes horários do dia. A exposição tá magnífica. Nas fotos, todas elas são preto e branco. E a criança sempre usa muita roupa colorida, né? Então, inicialmente eu olhei e falei, caramba, será que não vai fazer falta? Só que você vê as fotografias e muitas delas as crianças estão sorrindo, tipo, um sorriso super largo, que você vê todos os dentes, você fica, ai meu Deus, que coisa incrível! Então a cor nem faz falta, porque você dá risada da foto imaginando o momento. E tem o destaque extremo do sorriso das crianças. Achei fabuloso.